você que recrutou essas pessoas? Elas foram atrás de você? Você foi... Olha, no começo era na unha, sabe? Eu cavava pedra com a unha. Sabe, era... Você conhece alguém? Você conhece alguém? Eu perguntava para todo mundo. E aí foram surgindo... também o Dr. Edson Amâncio, a quem eu acredito a alma do nascimento desse canal. Eu tenho... Ele é um maravilhoso médico... Escreveu um livro maravilhoso que todos deveriam ler sobre EQM, que é em cima do fato dele ter tido... Aliás, isso é importante eu contar. Ele teve uma atenção especial para o tema, porque ele operava a cabeça, opera até hoje, cabeça. E ele teve 3 pacientes que tiveram experiência de quase morte, e ele nunca... atentou para o fato, até que ele leu a reportagem do Pim Van Lommel, que teve aquela matéria publicada numa revista de medicina, e ele falou, opa, aí ele reviveu, repensou sobre os casos, entrou em contato, não sei se com todos ou com um deles, né? E aí ele começou a entrevistar, no começo, no canal, ele que entrevistava, eu ficava cuidando de câmera, de som, de edição do canal em si, mas ele era um entrevistador. Com o tempo, ele mesmo foi sugerindo que eu passasse a entrevistar, porque nem sempre ele estava disponível. E aí eu fui aprendendo, né, no decorrer das próprias entrevistas, e estou aqui até hoje. Ele tem pouco tempo, ele é um queridíssimo amigo, e de vez em quando eu convido. Até a última vez eu falei, Carlos, faça você, porque eu não estou com tempo. Mas ele está no meu coração. Mas o que acontece? No começo, ele próprio, a primeira pessoa entrevistada, era uma pessoa que ele conhecia. Então, começou dessa forma, com os conhecidos muito em Santos, em São Paulo, já que ele também trabalhava em Santos, eu sou de Santos. Aí, o canal começou a trazer algumas pessoas. Hoje em dia, o canal, as pessoas procuram o canal. E aí é importante uma pergunta. Não aparece muito charlatão inventando história querendo aparecer? Só querendo aparecer no canal? Você não consegue perceber? Algumas coisas a dizer sobre isso. A primeira é que...